para uma aplicação prática, gente, quem está aí puder anotar, para definição de metas, você tem que pegar o tipo de meta. Então, que meta que você pode colocar? Finanças e patrimônio, você pode colocar meta de saúde física e mental, meta de relacionamento, que pode ser relacionamento de conjugal, pode ser um relacionamento de network. Às vezes você precisa fazer um relacionamento, você precisa fazer um network com alguém para que essa pessoa te leve lá onde você quer chegar, porque a gente muitas vezes precisamos aí de ajuda. Então, qual tipo mais de meta? Trabalho, estudo, viagens, trabalho voluntário e uma meta espiritual. Dá para vocês definirem todas elas ou dá para definir algumas delas. E na aplicabilidade, vamos pegar aqui. Vamos pegar a meta finanças, que essa é mais fácil. O quê? O que que você vai botar nas finanças? Então, vamos supor, vou fazer o investimento mensal. Todos os meses eu vou separar um valor para investir. Então, investimento mensal. Quanto? Você já determina. Não, eu vou investir R$100 por mês. Esse vai ser meu investimento. Quando? Quando você vai começar? Já sugiro que você comece no mês de janeiro. Então, já bota o dia. Que dia? Qual que é o dia de melhor entrada para você? Você é assalariado? Qual que é o dia que entra o seu salário? Já coloca lá. Então, dia 5/1/2023 vai ser o meu primeiro investimento de R$100. O que que você vai fazer para isso? Você vai pedir para o banco fazer um resgate? Você vai abrir uma conta investimento? O que que você vai fazer? Só não vale guardar debaixo do colchão, né? Porque daí não dá certo. Se você puder, tem alguém para te ajudar a cobrar isso. Então, por exemplo, eu faço um compromisso. Eu peço para o Rudinei me cobrar desse compromisso. E quer ver? Eu coloquei aqui para vocês. Eu coloquei aqui na minha saúde física. Eu coloquei que eu quero perder 5 quilos até meu aniversário 10/10. E eu coloquei para me cobrar a minha amiga Fernanda. Que daí a Fernanda vai ficar no meu pé e vai falar assim, bora, minha filha, não tô vendo você emagrecer. E se eu conseguir isso, eu vou me dar um presente. Se eu conseguir isso, eu vou me dar um presente. Eu ainda não defini que presente, vou ver o que, que eu vou estar querendo, mas eu vou me dar um presente, porque eu alcancei a minha meta. Isso é bastante importante, você se premiar naquilo que você deseja também. Então, façam isso. O tipo da meta, o quê? Coloca um número específico, se é para investimento, se é a quantidade de peso que você tem que perder, coloca um número, quando que você vai começar e coloca alguém para te cobrar. A Marina falou isso aí, vocês podem achar, mas isso faz muita diferença. Ter alguém para cobrar e uma gratificação final ou castigo. Então, é muito bom. Tem metas que eu sou cobra, a Marina, ela que me cobra. E a gente vai fazer a nossa essa semana ainda. Só começamos. É muito importante ter alguém ali cobrando. E aí você pode colocar uma punição ou uma recompensa, né? Se eu atingir a meta, eu vou, sei lá, quando é de casal, vamos sair para jantar, vamos fazer uma viagem ali no final de semana. Ou uma punição, sei lá, você fala assim, que nem no caso dela com a amiga dela. Olha, se eu não perder 5 quilos, Fernanda, eu vou te pagar R$200. Eu duvido que você não perde os 5 quilos. Então, você tem que colocar ali alguma coisa para te estimular a atingir essa meta. E assim, claro que você não vai conseguir atingir todas as áreas 100%, mas se você conseguir atingir ali uns 80%, 90%, né, das suas metas, tá excelente. Depois de você definir as metas, coloca a iniciativa. Qual que é a iniciativa? Eu quero perder 5 quilos, então eu preciso melhorar minha alimentação. As jantas de quarta-feira vão precisar ser light. E qual a rotina que eu vou ter para isso? Eu coloquei aqui que eu vou tentar eu vou ir 3 vezes por semana na academia, porque hoje isso é algo que eu desejo, mas eu não consigo cumprir. Então, neste próximo ano, eu vou ir 3 vezes na semana na academia, faça chuva, faça sol, eu vou ir, até porque eu preciso perder esses 5 quilos. Gente, como meta de relacionamento para quem é casado, eu gostaria de contar algo para vocês, e se for algo que faz sentido para vocês, que vocês coloquem na vida de vocês. Nós temos uma vida muito corrida, o Dinei e eu, né? Nós temos várias funções inteiro, nós temos compromisso à noite durante a semana, todo domingo a gente tem culto, o Rudinei tem discipulado nas segundas-feiras, nós temos célula na terça-feira, às vezes quinta, e então assim, a nossa semana é muito corrida. Então o que, que nós estipulamos? E a quarta-feira é nossa, a quarta-feira é nossa. Não importa o que aconteça, nós não fazemos compromisso
nas quartas-feiras. A quarta-feira é quando nós vamos namorar, de uma forma um pouco mais elaborada, porque às vezes durante a semana na correria é só aquela corridinha mesmo. Então nós vamos namorar de uma forma mais elaborada, nós vamos sentar, nós vamos conversar, nós vamos tomar um vinho e a gente janta, uma jantinha mais elaborada também. Eu faço um prato mais bonito, mais elaborado. Nessa noite a gente mal toca no celular, porque é a nossa noite. E isso fortaleceu absurdamente o nosso relacionamento. Então, se você está vivendo um relacionamento e você sabe que você precisa dar um toque nele, separa uma noite para você e para o seu marido, para o seu cônjuge, para ter essa... Como que a gente pode dizer isso, assim? Para ter essa entrega. Porque, às vezes, a gente está pensando no menino, está pensando na roupa do varal, tá pensando em 500 coisas e a gente não tem essa entrega. A mulher precisa da entrega. Então, fica para vocês uma dica para que na meta de relacionamento vocês colocarem uma noite especial com o cônjuge de vocês. Vale muito a pena, né? E assim, só que tem que fazer disso realmente um compromisso, né? Se você tá fazendo um curso ali de uma vez por semana, você vai praticamente toda semana, você pagou, você investiu, ou igual ela citou ali alguns compromissos, né? A gente tem célula na nossa casa, ou na outra casa que eu sou líder de célula, a gente faz a palavra, então a gente tem um compromisso ali que não pode faltar. Então esse compromisso da nossa quarta também é muito raro, só se acontecer alguma tragédia, é um compromisso ali firmado entre nós dois, onde a noite é nossa. Então, como a Marina falou, isso vale muito a pena, vai ter uma mudança muito grande, onde vocês vão desligar o celular, vão fazer uma janta romântica, vai ter uma noite caliente e conversar sobre vocês dois, tá? Não sobre problemas, né? Onde você vai conversar sobre o relacionamento, sobre coisas agradáveis, né? Não é uma noite para discutir relação enquanto janta. E já começa a preparar esse dia já desde acordar, né? Prepara ali um café da manhã para a esposa, né? Já toda quarta ali, que a noite ela vai, né, preparar uma janta legal e te recompensar muito bem. Manda uma mensagenzinha durante o dia, já para causar esse envolvimento.